Olá, crianças, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula do projeto Educa Ipojuca. Aqui quem vos fala é Tia Gil, ou pode me chamar de Tia Gilvânia. E estamos em mais uma aula de geografia, na qual iremos falar sobre meios de transporte, certo? Os meios de transporte, como todos nós sabemos, são recursos utilizados para nos deslocar de um lugar para outro. Então, vamos analisar os três tipos de meio de transporte que existe na nossa sociedade, tá certo? E para que ele serve? O que são meios de transportes? Vamos analisar o nosso material. São recursos que os seres humanos utilizam no nosso dia a dia para deslocar de um lugar para outro. Os meios de transporte também são utilizados para o envio de alimentos, de transporte de animais, roupas, calçados, e eles podem ser classificados como transporte aéreo, aquático e terrestre. Então, existem três tipos de transportes que utilizamos no nosso dia a dia, que são utilizados no nosso dia a dia. Transporte terrestre, transporte aéreo e transporte aquático. Então vamos analisar. O transporte aéreo, tá? É uma modalidade de transporte realizado no ar, tá? E através desse veículo, como aviões, helicópteros, balões, dirigíveis, teleféricos, entre outros, são executados o transporte de cargas, ou seja, de coisas, de objetos de grande porte e pessoas. Então, podemos utilizar o meio de transporte aéreo para levar as pessoas de um lugar para outro, né? Em locais de grande distâncias. Então, esse transporte é utilizado porque são mais velozes. Então, o transporte aéreo utiliza-se para transporte de cargas e de pessoas também. Aí temos aí alguns objetos, alguns meios de transportes aéreos. No caso, helicóptero, avião, tá? Aí temos aí o balão, que vai levar poucas pessoas. Já os helicópteros e aviões, eles levam uma maior quantidade de pessoas, né, no seu dia a dia. Temos aí também o transporte aquático, que é aquele que são utilizados, né, em vias, hidrovias, no caso, hidrovias, os mares, oceanos, rios e lagos. Então, são eles que fazem esse transporte através das águas. Barcos, navios, canoas, lanchas, entre outros, são considerados meios de transportes aquáticos. Eles são essenciais para o deslocamento também de pessoas e de mercadoria. Então, no nosso dia a dia, dependemos desse transporte para irmos e também como para recebermos mercadoria. Sem esse meio de transporte, o aéreo, o aquático, o terrestre, seria inviável termos recurso para mantermos no nosso dia a dia e para termos a nossa sobrevivência também. Então vamos lá, observarmos. E aí foi citado, né, os exemplos de meio de transporte aquático que vocês podem ver aí através das imagens: submarino, lanchas, navios, barcos são considerados meio de transportes aquáticos. Eles usam as hidrovias. Meio de transportes aéreos são aqueles que se deslocam através das rodovias, certo? Dos trilhos, no caso do trem, das estradas,
no caso dos caminhões, carros, motos e assim sucessivamente. Vamos ver alguns exemplos de meio de transportes terrestres. Aí temos aí carro, van, trator, moto, caminhão, bicicleta, que é um dos meio de transporte terrestre mais utilizado, ônibus e trem. Então, são eles que são responsáveis por fazer a nossa deslocação de um lugar para outro através da Terra. E aí vai a nossa atividade para encerrarmos a nossa aula de hoje. Vocês irão pesquisar, tá certo? Qual foi o primeiro meio de transporte construído pelo homem? Qual foi o primeiro meio de transporte construído pelo homem? Será que vocês sabem? Então, quem não sabe, vai lá, consulta o Google e pesquisa. Procura saber, tá certo? E quem o construiu? Então, fica aí essa atividade de hoje para vocês colocar em prática o assunto que estudamos hoje sobre meio de transporte e vocês vão pesquisar. Qual foi o primeiro meio de transporte construído pelo homem e quem o construiu? Eu aguardo vocês na próxima aula. Até lá, se Deus quiser.